mas eu me lembrei que eu tenho que responder algumas perguntas das meninas em relação ao meu cabelo, tá? Então, se você não gosta do vídeo quando eu falo, não assistam, pulam, tá bom? Então, vamos lá. A pergunta que não quer calar, Lili, você parou com o Enê? Por que você parou com o Enê? Ah, essa menina vai falar de Enê novamente. Bom, gente, o meu canal é baseado em Enê. Se você não gosta, não assista, tá? Bom, gente, eu tinha parado com o Enê em 2014, no final de 2014, se não me engano, foi no final de 2014, foi. Eu tinha parado com o Enê porque eu queria mudar de cabelo, eu queria platinar o cabelo, que não sei o quê, e eu resolvi parar de usar, e me disseram que eu tava copiando a Carol, porque a Carol tinha mandado parar de usar. Um beijo, minha gostosa, minha neguinha, que eu amo, que é linda de bonita, Ana Carolina. Sou fã mesmo da diva, amo, e copio, e quando eu copio ela deixa. Que errado. Um beijo, amor, saudade. Então, vamos lá. Bom, eu tinha parado em 2004 porque eu queria mudar, queria platinar o cabelo, queria fazer merda no cabelo e fiz merda no cabelo. Cortei o cabelo, tá bom? E passei o 2015 todo testando um monte de idiotice, um monte de merda no meu cabelo. Fiz um bocado de coisa. Eu pintei de louro, pintei de preto, pintei de louro, pintei de preto, pintei de vermelho, pintei de preto, fiquei no preto. E eu resolvi voltar novamente pro negão, porque o negão foi a melhor química que meu cabelo já aceitou. Só que assim, eu tô sentindo que ele não, meu cabelo não tá aceitando muito bem o Enê nesse meu novo regresso, tá? Ele ficou com raiva, você parou de usar, então agora eu vou lhe sacanear, não quero mais saber do negão, eu não vou mais usar o negão, ponto, acabou, eu não vou aceitar. E foi o que aconteceu. O meu cabelo se dá muito, muito bem com o Enê Divina Dama, que é os que eu tenho em casa ainda. Eu tenho 4 em casa ainda. E assim, eu testei o Renar, né? E eu achei que o problema era com o Renar, que eu tinha testado o Renar, que eu tava com pressa, pra usar logo. Então eu resolvi usar o Renar. E eu tinha reclamei até que eu sentia a estrutura do meu cabelo diferente, o cabelo tava ficando ressecado, mesmo hidratando. E eu vim usando os outros que chegaram, da Divina Dama e tudo, um indiano e tanto, da Divina Dama eu vim usando, e o cabelo não tá reagindo. O que foi que aconteceu? O meu cabelo mudou a estrutura totalmente, ele tá com uma estrutura diferente. E essa estrutura, depois dessa minha volta com o Enê, eu percebi que o cabelo não tá alisando, tá? E tá ressecando. Então, eu tô com o meu comprimento todo liso, tá? Que tem Enê ainda no comprimento, apesar que eu fiz poucas aplicações no comprimento, mas tá liso. E eu tô com 4 dedos de raiz virgem, porque já tem 3 meses que eu não dou o Enê no cabelo. Então, eu parei porque eu tive queda excessiva, tá? Não por causa de Enê, mas por causa de estresse, tá? Eu tava muito estressada de agosto pra cá, tava tendo alguns problemas na minha vida, e vocês viram no Veda de agosto como foi que ele foi feito. Então, tava tendo muitas coisas, acontecendo muitas coisas ao mesmo tempo na minha vida, que não tem Veda de agosto não, Veda de abril, tá? Porque agosto eu não fiz Veda. Então, no Veda de abril, acontecendo muitas coisas na minha vida pessoal e tudo com minha filha. E eu tava ficando muito estressada, então eu tive queda excessiva, então achei melhor parar com a química. Ah, Lili, mas você dá progressiva. Sim. Eu dou progressiva, mas a progressiva eu dou de 3 meses. Eu não uso progressiva todo mês no cabelo, tá bom? E é isso que mantém o meu cabelo alinhado. Então, por esse fato do cabelo tá caindo e tudo, eu parei com o Enê. E o que aconteceu? A mesma coisa que aconteceu o ano passado, quando eu parei com o Enê. O cabelo sentiu falta do negão e começou a partir, né? E isso acontece com algumas meninas, tem essa reação quando o cabelo sente a falta da química, ele começa a partir. Então, graças a Deus, aí depois do tratamento que eu tô fazendo, ele parou até de partir mais, ele parou até de cair mais, né? Mas eu não penso em voltar pro Enê, pois eu agora quero voltar a ser ruiva novamente, tá? E eu queria fazer isso já! Opa, mas eu não vou cortar o meu cabelo. E como você sabe, Enê só sai com a bagaça da tesoura, né? Enê é uma, como eu falo em todos os meus vídeos, Enê é uma química tão egoísta que ela só sai com tesoura, é pra acabar com a pessoa realmente, tá?
Então, eu não vou cortar o meu cabelo, tá? Apesar que eu tava doida pra cortar o cabelo, mas é um pedido muito carinhoso, tá? O Lipe não quer que eu corte o cabelo. As minhas colegas não querem que eu corte o cabelo, então eu vou ficar com essa bagaça assim até o ano que vem pra poder tentar pintar. Eu vou tentar ver se dá pra ver meu fio de cabelo branco. Então, os fios de cabelo branco só tem um. Os fios de cabelo branco, a pessoa só tem um, tá? Então, tá aqui meu fio de cabelo branco, tá? Minha raiz tá pedindo minha lise, minha lise, minha lise. Mas como eu uso aí a minha progressiva caseira, podem dizer que é mentira ou não. Que não alisa, que meu cabelo se manda escovado e planchado. Mas é ela que mantém o meu cabelo alinhadinho e lisinho, tá bom? Então é ela que tá socorrendo a minha raiz. Ai, que está seu negão, tá? Então é isso, meninas. Eu não vou prolongar muito esse vídeo, não. Foi só pra dizer mesmo porque foi que eu parei com o Enê, tá? Parei mesmo, não tô mais usando. É uma opção mesmo que eu tive. Eu prefiro ficar usando só a progressiva e o Botox quando eu achar necessidade. A progressiva tá alisando o meu cabelo, então não tem necessidade de eu estar usando duas químicas, tá? E também por esse fato, eu tava olhando minhas fotos antigas no meu cabelo e comparando com as fotos atuais, a estrutura de como tá o meu cabelo, tá? Então não adianta eu tá passando um negão e na hora que eu for enxaguar o cabelo, eu sentir aquele cabelo, sabe, ressecado, aquele cabelo que quando você passa a mão até no enxague. E olha que antes de eu retirar o Enê do cabelo, eu passo hidratação no cabelo todo, junto com o Enê, para facilitar a retirada. E nem assim tava funcionando. Então não adiantava eu hidratar, dar banho de óleo no cabelo, que o cabelo continuava ressecado. Parece que a hidratação não penetrava na banana do cabelo, nos fios, né? Então, por essa razão, para eu não estar me estressando mais, e eu fico agoniada quando eu passo a mão no cabelo e sinto meu cabelo ressecado, e me dá um nervoso quando eu lavo o cabelo e eu lavo o cabelo duas vezes na semana e penso assim, poxa, será que a hidratação não hidratou? E eu fico maluca procurando outras hidratações, mas não é. Por esse fato mesmo do cabelo não tá aceitando mais o Enê, tá? E foi isso que aconteceu mesmo, tá bom? Mudou totalmente a estrutura, não tá mais como antigamente, como eu usei há 4 anos atrás. Não tá mais do jeito que eu vi o meu cabelo, então eu resolvi parar, tá? Então eu espero que vocês não me perguntem mais se eu tô usando o Enê. Não estou usando. Tem 3 meses que eu não uso o Enê. Tá, meninas? Não estou usando. Certo? Nem lembro mais onde foi que eu parei, porque Felipe me ligou pra perguntar se eu já tinha almoçado. E eu tive que parar de gravar. Bom, então foi por isso que eu parei de usar o Enê, tá? Não foi porque ele me deu queda, porque ele dá quebra, porque ele tem chumbo, porque ele não presta, não, tá? Foi porque realmente eu tive a minha queda excessiva por causa de estresse. Eu tô tomando um remédio pra controlar, tomando um Rainter pra me ajudar a controlar mais essa queda. Parou, graças a Deus. Também porque eu não tava sentindo mais que o Enê tava funcionando pro meu cabelo tanto assim como ele funcionava antes, tá bom? Então, quando eu saio no sol, tá 3, 4 dedos de raiz vermelha, porque meu cabelo natural é castanho, e o comprimento preto. Então, vai ter vídeo de banho de brilho aí essa semana pra vocês, porque eu vou fazer um banho de brilho no cabelo, porque eu não tô aguentando mais sair no sol com essa raiz assim. Eu queria até pintar o cabelo de vermelho, mas não vai pegar, tá? Vai pegar só na raiz. E eu não vou cortar o cabelo. Então, paciência aí pra esse Enê sair do comprimento. Enquanto isso, a gente faz progressiva no cabelo pra manter ele liso, né? Eu vou usar... Eu tô querendo... Eu tenho mais ou menos uns 2 meses, setembro e outubro. 2 meses que eu usei uma progressiva, que foi aquela Zup, que em 20 dias já saiu o efeito. Então, aqui tá bem ondulado, a raiz tá bem inchada mesmo. Tá assim porque tá planchado. E escovado, que eu escovei, planchei, mandei a mãe planchar, né? E por isso que ele tá assim baixinho, lisinho. E também porque tá na touca o final de semana todo, né? Aí tá assim, baixinho, lisinho.
Então, eu vou continuar dando minha progressiva em 3 meses. Eu vou ver se eu vou me segurar o mês de novembro, né? Que eu quero dar Maria Escandalosa. Então, eu vou me segurar o mês de novembro aí, porque eu vou comprar ainda a progressiva para dar. E vou continuar usando a minha progressiva caseira, que é com leite de coco, né? E limão, que aí ajuda a ficar o cabelo mais alinhado, diminui bastante o volume do cabelo, né? Por isso que dá aquele cabelo liso, maravilhoso, gostoso, tá bom? Então é isso aí, meus amores. É uma dica e um alerta que eu quero dar a vocês é o seguinte: se vocês realmente gostam de cabelo preto e não vai mudar de jeito nenhum, eu recomendo o Enê, como sempre recomendei. Mas se você for daquela que passa um ano com uma química e quer mudar, não usem, porque não adianta você vir pra cá e perguntar com o que é que você tira Enê. Ah, porque eu lavei meu cabelo com bastante shampoo anti-resíduo, passei adoçante, passei ovo, passei o escambau A4, a bagaça A4 pra tirar o Enê. Não sai, só sai com tesoura, tá bom? Em 2014 eu tive que cortar o meu cabelo no final do ano. Eu cortei meu cabelo aqui pra tirar o Enê e vim cortando. Então ele agora já cresceu e eu não vou cortar o cabelo, tá bom? Pra poder retirar, vou esperar ele sair por conta própria e haja paciência, né? Então é isso aí, meus amores. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.